muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, tamo de volta com Clash Royale, mano. E velho, tamo quase chegando nível 8, velho. Olha isso, mano. Falta muito pouquinho mesmo, galera. Então, hoje eu vou estar trazendo aqui pra vocês nós chegando ao vivo nível 8 e desbloqueando aqui o torneio, tá bem? Eu tô aqui com 508 de ouro e eu vou estar upando aqui meu barril de goblins nível 2, mano. Aí vai dar 25, se eu não me engano, vai dar 208, se não falta, se eu não tô ruim de matemática, velho. Se não, o jogo não ajustar pra uma meta, pra um tamanho bom, é só eu doar aqui, velho. E, mano, vamos já chegar nível 8 logo agora, porque eu tô com pressa, galera. E vamos lá, galera, vamos lá. Espera, vai. Boa, galera, chegamos, velho. Nível 8 desbloqueado. Torneio aqui, velho, desbloqueado também. Tá tendo uma entrada grátis aqui pro desafio da estratégia 2x2 do carrinho. Acaba em 11 horas, hoje mesmo acaba, galera. Eu vou dar uma entrada aqui, né, velho? Participar grátis. Com quantas vitórias consegue? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vitórias. Chega aqui e ganha um carrinho, velho. E, mano, eu não vou trazer esse desafio hoje pra vocês. Aqui, galera, deu uma meta boa, só que... Deu sim, 208. Aqui já tá com 8 mesmo. É isso aí, galera. Tô com um baú gigante aqui. A gente vai batalhar 2x2 mesmo, batalhar normal. Talvez eu vou batalhar outro vídeo, o desafio do carrinho, antes de acabar, velho. Antes de acabar o desafio do carrinho de canhão, eu vou trazer aqui pra vocês, tá bom? Beleza, acaba em 11 horas aquele, o desafio, né? Então, já vamos começar aqui. Estamos jogando com Tiesk e Sarah. Beleza. Nossa, sempre dá aquela lagadinha do primeiro de começo, né, mano? Já levou a nossa torre, que deu uma travada aqui legal. Beleza, vamos lá. Nossa, meu Deus. É, o cara mandou aqui o esqueleto gigante. Será que a gente consegue levar? Não consegue, porque ele tem mago de gelo, mano. O cara tem mago de gelo. Nossa, o cara ativou a torre do meio, velho. Ah, o mago de gelo morreu já. Beleza, vamos lá. Vou pegar aqui o espírito de fogo e vou mandar o príncipe também. Barril de goblins. Já pra dar aquele push lindo. E não deu muito certo. Não deu muito certo mesmo, não. Caramba, o cara segurou legal. Vamos juntar tornado em tudo. Beleza, vamos tentar pegar a bola de fogo aqui. Eu juntei todos eles pra... Nossa, mano, tem um corredor ali, velho. Bola de fogo. Nossa, não vai pegar na bruxa. Não pegou nenhuma bruxa, galera. Não pegou nenhuma bruxa e já deu muito mal. Já não deu muito, muito certo, velho. Esse deck aqui, eu acho que eu tô com deck errado, mano. É, velho, eu tô com deck errado mesmo, mano. Ah, velho, que maldade. Que maldade. Eu não tô com o deck certo aqui, velho. É capaz que a gente perde ainda, velho. Essa daqui, velho. Tá, vamos tentar segurar, então. Vamos fazer o combo de... É... Servos e príncipe desse lado. Enquanto ele vai estar protegendo ali. Espera... Ele fez uma boa, velho. Nossa, ele fez uma boa ali. Muito inteligente. E vamos mandar barril de goblins ali, né? Oh, é isso, barril de goblin. E ele levou o príncipe. Já era. Calma, dá pra segurar. Nossa, falta pouquinho de levar a torre dele, mas ele já levou duas torres, nossa. E isso é complicado demais. Ele mandou o combo de corredor e balão, mano. Eu acho que é, conseguimos segurar. A bomba caiu lá pertinho da torre, então é provavelmente... Ah, não pegou, não é? Bola de fogo, a gente perdeu essa. De três coroas, não. Não acredito nisso. Não acredito nisso, velho. Eu mandei bola de fogo muito atrasado ali, velho. Então, mas não deu muito certo, velho. Ah, mano, que maldade. Tá, galera. Deixa eu ver. Ó, tem uma conquista aqui, mano.
Ó, resgatar. Boa, conseguimos mais uma gema aí. E o... mais XP ali, velho. Deixa eu ver onde fica o meu deck que eu uso. Esse aqui é um deck troll. Aqui. Esse aqui, não sei, velho. É esse daqui mesmo, é esse daqui mesmo. Vamos batalhar mais uma vez 2x2. Já tá acabando o desafio 2x2. Também vou trazer no último dia, talvez. Vai terminar uma terça-feira ou na segunda. Pior que terça-feira tem aula, galera. Então eu vou trazer um pouquinho mais cedo. Ou um dia antes de acabar, beleza? Só pra... ó, o cara tem mago elétrico. Espero que ele... sabe? Espero que ele consiga jogar bem com esse com mago elétrico. O cara mandou barril de goblins. Eu também mandei barril de goblins. Pelo jeito, é um cara usando deck construção, mano. Deck de construção aqui. Ah, não. O cara ali também tem um monte de lendária. Ah, não, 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 não. Vai, vai. Não, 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 não. Não pode. Vamos mandar exército de esqueleto pra segurar. É, conseguimos segurar um pouco, né, velho? Eu acho. Ah, não, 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 não. Vai. Horda de servos aqui. É, ainda bem. É. Já deu um grande prejuízo aqui pra gente, né, velho? É, boa, boa, boa. A gente não tá indo muito bom pra gente não, mas tá dando certo. Tá dando um pouquinho certo aqui pra gente. A gente deu mais dano do que ele. A torre dele tem pouquinho de vida. Eu tô usando o microfone do headset da galera, então o áudio pode ficar meio estranho, meio diferente aí. Mas é o do headset. Tá dando lagada, galera. Nossa, mano, que lag. Nossa, velho, não, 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 não. Aí, voltou. É porque eu jogo pelo PC, galera. Então, às vezes pode dar esses bug. Dois magos na arena, velho. Eu não vou mandar o terceiro mago, não. Ainda bem que eu não mandei. Ainda bem que eu não mandei. Eita. Agora só tem que segurar. Se ele mandar flecha, já era pra ele. Ah, ele mandou eu... Nossa, mano. Perdemos a torre, velho. Perdemos a torre aqui. Deu uma lagada monstra aqui, mano. Dessa vez eu tô ruim, galera. Tô muito ruim também. Ah, meu amigo ainda sai da partida. Muito bom. Muito legal isso. Mas levamos a torre dele. Levamos a torre dele, então... já dá uma vantagem aí pra gente. É, mano. Tá dando ruim pra gente aqui, velho. Tá dando muito ruim aqui pra gente, galera. Temos que segurar ali. É, mano, eu tô jogando aqui sozinho, velho. Tô jogando sozinho, galera. Ah, não, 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 não. Não tem como, não. Não tem como segurar isso aqui, não. Tô jogando aqui solo. O cara ainda manda cemitério aqui na torre do meio e não tem como segurar isso. Ou tem, não sei. Tem mais uma horda de servos aqui. Não, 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 não pode levar a torre, não. Não pode levar a torre. Vai levar a torre do meio, porque meu amigo me abandonou aqui na partida sozinho, galera. Me abandonou aqui sozinho. É, eu não tô bravo não, porque... na verdade eu tô, né, velho? Porque o cara me abandonou aqui, me deixou sozinho. Mas é isso aí, galera. Conseguimos chegar a nível 8. Deixa eu doar isso aqui pro meu amigo pra ganhar uma XP aqui. É isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, não se esqueça de favorito, comente. Eu ia querer trazer, mas era só mostrar isso daqui mesmo. Mas é isso aí, galera. Logo, logo eu vou trazer mais os desafios aqui, tá bom? O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, não se esqueça de favorito, comente. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau e fui!